Meu nome é André Melo de Souza, conhecido como Andrezinho Carioca. Tenho 34 anos, pratico surf adaptado e o que eu gosto de fazer e o que eu vivo é o surf. Sempre gostei de atividade esportiva. Então, eu fui melhor aptidão física do meu batalhão quando servi o exército. Eu não era um garoto bombado, inchado, marombado, mas eu tinha o corpo e o porte de uma pessoa que pratica atividade física, que você vê que é uma pessoa bem de saúde e tudo. Em agosto de 2000, eu estava voltando da escola, deixei meu primo em casa, estava indo buscar minha noiva e uma senhora cruzou a preferencial que eu estava com uma van. Não deu para desviar, eu estava de moto e acabei sofrendo um acidente. Fiquei internado e eu já estava naquela, será que vai voltar a andar ou não? E aí, num dia, o médico responsável pelo setor de neurocirurgia onde eu estava, ele veio e falou para mim, olha André, a gente está estudando o seu caso e o que acontece é o seguinte, a gente vai te operar e tentar dar para você uma oportunidade de ter a melhor vida possível numa cadeira de rodas. E aí depois que o médico saiu, minha mãe veio conversar comigo na enfermaria do hospital. Ela falou, e aí, o que que o médico conversou contigo? Eu falei, ah mãe, ele falou que eu vou ser atleta paralímpico. Eu fiquei sabendo que tinha um projeto de remo adaptado acontecendo na Confederação Brasileira. Eu fui para lá para experimentar, experimentei o remo, gostei e comecei a treinar na Confederação Brasileira. E foi quando eu me vi realizado, porque eu me lembrei que num momento eu tinha falado brincando para minha mãe que eu ia ser um atleta paralímpico, e foi até uma forma descontraída de falar para ela que a vida continua. E naquele momento eu estava vendo aquilo ali acontecer na minha vida. E aí eu voltei de um campeonato brasileiro que tinha acontecido lá em São Paulo, eu estava meio desmotivado. E um colega do remo virou para mim e falou que ouviu falar sobre um projeto de surf adaptado. Depois que eu entrei na água a primeira vez e a sensação de estar ali, de liberdade, eu nunca mais quis parar. Eu surfo desde 2009 e é o que eu faço hoje porque foi um negócio que eu experimentei e eu gostei de verdade. E aí um dia me apresentaram para um cara chamado Marcos Sipu. Falaram que ele tinha surfado a pororoca e eu queria saber o que, que era a pororoca. E quando eu vi aquilo ali, eu perguntei para ele, eu falei, pô Sipu, o que, que tu acha? Tu acha que tem condições? Ele falou, cara, eu acho que dá. E aí eu juntei as minhas coisas e eu fui para o Maranhão. Lá eu surfei a pororoca, eu acho que foi uma das experiências mais radicais e de mais adrenalina que eu tive. E tô com a proposta agora, fazer o primeiro cadeirante do mundo surfando na selva amazônica. Na verdade, a gente quer tentar o Guinness. Eu quero tentar o Guinness. Meu irmão, tu quer me ver nervoso? É quando alguém olha pra mim e fala assim, não tem como, não dá. Enquanto eu não esgoto a última possibilidade de que não é possível mesmo, eu não consigo acreditar que não é possível. Cara, eu acho que hoje os amigos é uma paixão, sabe? O conceito de amizade é uma coisa que eu levo no coração mesmo. E pra mim a vida não para por causa disso. O combustível que me alimenta, a vontade de estar aqui com os amigos, é essa vontade aí de sorrir. Porque se a vida sorrir pra gente, por que que a gente não vai sorrir pra ela? Para o mar eu vou na onda que mais longe me levar. Quem sabe no fim dela um dia você possa estar por lá. Para o mar eu vou na onda que mais longe me levar. E sabe no fim dela um dia você possa estar por lá.